Olá pessoal, aqui é o professor Baroni, sejam bem-vindos aqui ao nosso canal sobre fundos imobiliários. E hoje, aquele quadro que vocês gostam muito, 5 dúvidas, 5 perguntas, 5 respostas, mas hoje edição especial. A gente vai responder 10 perguntas, chegaram muitas dúvidas aqui pra gente, então nós vamos responder 10 hoje em edição especial. Mas antes, quero lembrar a todos vocês, está disponível no link aqui da descrição, informações sobre a Black Friday. Então, aproveite, link na descrição. Vamos lá, então, à primeira pergunta. Taxação. Dessa vez, teremos, curiosamente, várias pessoas perguntando sobre essa questão da taxação, né? E o que acontece é que na Câmara foi aprovado um projeto de lei em que fala sobre aumentar a quantidade mínima de investidores ali de 50 para 100 investidores para FIIs e FIAGROS. Então, note que isso alcança basicamente aqueles fundos que foram estruturados para atender uma demanda específica de um grupo familiar ou de algum grupo de investidores. No caso dos FIIs que a gente está mais habituado aí a acompanhar no dia a dia, que a gente tem assim mais liquidez, uma quantidade maior de cotistas, né, muito maior do que esses 50 ou 100 investidores, esses fundos continuam como sempre tiveram, então continuam isentos de imposto de renda. E por outro lado, se você olhar, acredito que desta vez esse assunto fica realmente como uma página virada. Então, sobe essa régua de 50 para 100 investidores, os fundos que nós estamos acostumados no dia a dia são preservados e a gente segue em frente com os fundos imobiliários e, consequentemente, FIAGROS, que estão dentro do mesmo aí arcabouço de regulação com relação a tributação, né, a isenção, na verdade, de imposto de renda. Então, eu acho que é isso, eu acho que fica no passado esse fantasma, ele é superado e a gente segue em frente com os fundos imobiliários aí que nós estamos no nosso dia a dia, tá bom? Então, muita dúvida sobre isso, inclusive, né? Algumas pessoas acharam que fosse realmente taxar os fundos imobiliários, muitas informações aí que acabam sendo circuladas, mas as pessoas não se atentaram que estava ali lidando com fundos exclusivos, né? Fundos, como eu disse, voltado para grupos familiares ou grandes investidores, inclusive com algumas travas ali com relação a percentuais e até de família de segundo grau, tudo. Então, a ideia é realmente preservar os fundos imobiliários voltados para a pessoa física, para o pequeno investidor, ou seja, vamos em frente. Pergunta número 2, como aprofundar em fundos imobiliários? Quais dicas para ter esse ciclo de competências? Então, eu falo muito sobre ciclo de competências, eu quero dar aqui 3 dicas para vocês se aprofundarem. Primeira, leitura regular sobre os fundos imobiliários que você tem interesse, relatórios gerenciais e outros documentos, fatos relevantes, documentos relacionados aos fundos imobiliários. Segundo ponto, tente se aproximar dos imóveis. Eu sei que é muito difícil você fazer isso fisicamente, pessoalmente, mas hoje existem recursos tecnológicos, né? Google Maps, Google Earth, para que você possa olhar ali, entender a região, entender a dinâmica, a vocação daquela região. Acho que essa é a segunda dica. E a terceira e última dica, tente se aproximar dos gestores, fazendo contatos, acompanhando webcasts, mandando mensagens para o RI, procurando assistir lives, né? Onde você ali tem o gestor explicando um pouco mais sobre os fundos do seu interesse. Então, acho que essas 3 dicas ajudam você a aprofundar no círculo de competências, embora, volto a dizer, quanto mais você puder fazer isso pessoalmente, eu sei que é difícil, mas tente procurar um espacinho aí para você conseguir encontrar pessoalmente esses gestores, seja em eventos, seja visitando as próprias gestoras, talvez ali uns 2 ou 3 dias em São Paulo seja o suficiente para você ter a oportunidade de conversar pessoalmente com pelo menos aí boa parte dos gestores dos fundos que você tem interesse. Eu sei que não vou conseguir com todos, mas com aqueles que você tem maior interesse já é bastante suficiente para aumentar esse ciclo de competências. E faça isso rotineiramente, transforme isso num hábito. Pergunta número 3, 400 mil para aportar em fundos imobiliários, dividir em quantos aportes durante quantos meses? Bom, acho que a primeira grande pergunta aí que você tem que responder é, esses 400 mil, você já realmente se convenceu e você está decidido a aportar em fundos imobiliários? Se sim, se não, pense um pouco mais. Se sim, eu acredito que entre 6 e 18 meses, ou seja, entre meio ano e um ano e meio, seja suficiente para você dividir esses aportes, procurando fazer as alocações com mais consciência, procurando encontrar sempre ali as oportunidades que vão surgindo no mês a mês, né? E você vai montando a sua carteira de forma natural aí entre 6 e 18 meses. 6 meses, quanto maior o grau de convencimento, talvez mais curto esse espaço de tempo,
quanto maior você vai precisar estudar um pouquinho mais, até um ano e meio, seja o suficiente, tá bom? Pergunta número 4, quando achar o momento certo para aportar? Que tal você não tentar achar o momento certo e seguir em diante com o seu plano de acumulação de patrimônio e renda? Eu acho que o grande problema de todos nós como investidores é tentar encontrar exatamente o momento adequado, certo, perfeito para fazer aportes. Eu acho que você deve ter um plano de investimentos pensando numa estratégia de alocação para a perpetuidade. Inclusive, algumas pessoas questionaram essa questão de perpetuidade. O que eu quero dizer para vocês, pessoal, é que quando se investe pensando em perpetuidade, não é que você deve alocar e não se preocupar com a sua carteira de investimentos. Você vai revisitá-la, vai reavaliar todas as teses de tempos em tempos, uma ou duas vezes por ano, mas pensando na perpetuidade é no sentido de que você vai ser um investidor e vai levar isso para os seus sucessores, tá? Então, não há necessidade de você encontrar o melhor momento para aporte, tá bom? Pergunta número 5, olha como uma tem relação com a outra. Comprar somente durante cenários favoráveis ou constantemente todo mês? Defina cenários favoráveis, você mesmo até colocou aí entre aspas quando mandou a pergunta. Muito difícil de nós definirmos cenários favoráveis, dada a complexidade que nós temos no mundo hoje em dia. Muitas variáveis, muitas questões macro, né? Tanto internamente quanto internacionalmente, é muito difícil você definir exatamente qual seria um cenário macro favorável. Então eu diria que você buscar bons fundos que tenham premissas que você se identifique, que tenha perfil que você se identifique e vai fazendo aportes todos os meses, mantendo o percentual de equilíbrio que você definiu para a sua carteira de fundos imobiliários, tá bom? Curiosamente, também tem relação com essa próxima pergunta. Olha só, em geral, queda dos fundos imobiliários, é momento de usar a reserva de oportunidade ou esperar ainda? Veja como três perguntas, né? A 4, a 5 e a 6 aqui, com esse mesmo contexto. Eu diria para você o seguinte, vamos imaginar, hipoteticamente, que a sua carteira tem 50% em fundos imobiliários, 50% em oportunidades, em reservas, possivelmente aí de renda fixa. Então, vamos imaginar só para ficar didático. Se os fundos imobiliários estão caindo, o que isso quer dizer na prática? Que a sua exposição geral, marcando a mercado, ela está ficando defasada em fundos imobiliários. Então, de repente, cai bastante, fica ali 45, 55. O que é a hora de você fazer? Tirar um pouco das suas reservas de oportunidades e trazer aqui para os fundos imobiliários para voltar a ficar 50-50. Se os fundos imobiliários continuarem a caindo e, de novo, voltar para 45, você usa um pouquinho mais das reservas de oportunidades, tá? E se o fundo imobiliário começar a subir, Barone, eu devo vender os fundos imobiliários e voltar para a reserva de oportunidades? Não necessariamente. Aí você pode ter o mecanismo de usar os rendimentos que estão chegando na sua conta e direcioná-los para a reserva de oportunidade para que você possa rebalancear. Então, movimentos graduais, né, movimentos gradativos, são suficientes para você manter a sua carteira adequadamente balanceada. Então, veja como essas três perguntas fecham aí um raciocínio bem importante sobre este tema, né, de momento certo, cenário favorável. Eu acho que tudo isso acaba se transformando num grande desafio pessoal e que talvez nunca vai ser superado. Ora você vai acertar, ora você vai errar. Então, me parece muito mais razoável você definir uma carteira dentro do seu perfil de investimentos. E voltando lá na pergunta, né, número 2, né, se aprofunde aí no seu ciclo de competências, tenha segurança nos seus aportes e siga em frente mantendo o equilíbrio que você se propôs inicialmente, tá bom? Vamos para a pergunta número 7, 2 FIIs por segmento está adequado? Está adequado, entre 2 e 3 FIIs eu acho que está adequado. A única questão aqui é que você deve ver realmente quais são esses segmentos, porque tem alguns segmentos que tem poucas opções de investimentos e eles acabam ficando mais restritas para você identificar dois e talvez nem necessariamente são obrigatórios de você investir, né? Alguns setores que acabaram não desenvolvendo muito no mercado de capitais, no mercado listado. Então, vou melhorar um pouquinho. 2 fundos por segmento mais popular, que tem maior abrangência no IFIX, está adequado? Sim. Entre 2 e 3 fundos, me parece um bom número, sim. Tá bom? Isso não quer dizer que está cravado aqui na pedra e tem que ser assim, tá? É uma diretriz, é uma referência. Eu gosto sempre de dizer que o investidor ele precisa dessas balizas, dessas bússolas, dessas referências. Então, 2 a 3 fundos imobiliários por segmento, sim, é uma boa baliza, é uma boa referência. 8. Como analisar um FII de laje sem nunca ter pisado em São Paulo, que é o principal mercado? Remete à pergunta lá em cima, né? Embora eu entenda essa dificuldade, mas eu acho que hoje você tem recursos tecnológicos que vai te permitir conhecer as regiões. E hoje tem muitos materiais voltados para o mercado imobiliário que permite mostrar as principais avenidas, quais são as regiões primárias de São Paulo,
você tem hoje condições de passear pelas ruas ali dos fundos, né, dos ativos, principalmente de lajes corporativas que você está comentando aqui, para você entender bem a vocação da região, entender todos os serviços agregados àquele prédio ou próximos daquele prédio, estações de transporte público, né, de metrô, de trem, enfim, todos corredores de transporte público. Então, tudo isso te permite, mesmo não estando em São Paulo, conhecer melhor cada região. E não é tão difícil, porque, como você mesmo pontuou, o mercado de São Paulo de lajes corporativas, ele tem ali uma região primária, uma secundária, que é relativamente fácil de você entender esta dinâmica. E tem uma outra alternativa. Por que não conversar com pessoas que moram lá, mesmo você não indo até a cidade? Você pode fazer esses seus estudos, fazer as suas pontuações e depois ligar para gestores ou para eventualmente conhecidos que você tem, que moram em São Paulo ou que conhecem minimamente a cidade, tá bom? Fica essa dica para você. Questão número 9, vale a pena continuar uma análise mesmo depois de ver um FII que perdeu feio para o CDI ao longo de sua história? Não vejo problema nenhum, né? Você está olhando daqui para trás e daqui para frente. Pode ser que ele tenha perdido para o CDI por algum motivo específico, pode ser que esse fundo seja jovem e veio num momento de mercado aí de alta, né? Como a gente viu em 2019, e depois teve a pandemia em 2020, segunda onda 2021, né? Tentativa ali de tributação, inclusive, né? Um assunto que foi até a pergunta número 1 aqui, que hoje está superado, mas em 2021 esse assunto também reverberou muito forte. Mas aí você pode fazer essa análise de contexto e ver se realmente esse fundo tem condições de se reinventar e seguir em frente. Depende muito de qual fundo você está falando, mas eu diria que lembre-se sempre, o lado esquerdo do gráfico é uma história contada, o lado direito do gráfico é o futuro, e o futuro depende de uma análise mais contextualizada para que você possa investir com conhecimento. Décima e última pergunta, arbitragem e flipagem, qual é mais arriscado? A flipagem, né? Porque a arbitragem é você fazer um movimento ali durante o período de oferta, então você vai fazer uma troca de uma posição sua à vista, uma posição já em custódia, por uma posição de exercício de direito de preferência, ou exercício de sobras ali, então você está fazendo um movimento para manter a sua posição e procurando extrair algum resultado adicional desta movimentação. Então é um movimento prévio, você tem convicção ali do que você está fazendo, por isso que é importante que você tenha experiência antes de fazer qualquer movimento nesse sentido. Já a flipagem é um movimento um pouco mais especulativo, talvez você vá estar procurando exercer mais do que você gostaria daquela posição, entendendo que lá na frente você vai vender esse excesso com lucro, caso essa oferta realmente seja um sucesso, caso esse fundo realmente consiga um resultado adicional. Então, a flipagem, na minha opinião, é um movimento mais arriscado do que a arbitragem, embora os dois tenham algum grau de risco, sobretudo pelo nível de conhecimento e profundidade de mercado que o investidor, né, deveria ter, tá certo? Bom, lembrando mais uma vez a todos vocês, está disponível no link aqui da descrição mais informações sobre a Black Friday da Suno. Então aproveite, está chegando a data, link disponível aqui na descrição do vídeo. No mais, quero agradecer a todos vocês. Hoje foi especial, né? Foram 10 perguntas bem importantes, inclusive algumas correlacionadas com outras. Espero que vocês tenham gostado. Continue dando o seu joinha aqui, inscreva-se no nosso canal e deixe também aqui o seu comentário. Quem sabe amanhã a gente transforma isso num vídeo também, em algum assunto aí de comentando comentários ou até mesmo esse vídeo aqui de perguntas e respostas. No mais, um grande abraço, um bom restinho de semana e até a próxima. Valeu!